Oi, terráqueos! Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse vídeo vai ser um vlog que eu vou gravar de um passeio imperdível também aqui em Lisboa, que é no Parque das Nações. Então a gente tá levando meus sogros para passear aqui, turistar por Lisboa, conhecer alguns pontos turísticos aqui da cidade. E hoje a gente tá aqui no Parque das Nações. Então acompanhe esse vídeo que a gente vai fazer um passeio muito legal por aqui. Aqui nessa parte do parque, ó, tem todas as bandeiras de todas as nações. Inclusive, lógico, tem a bandeira do Brasil aí para representar a gente. Vamos lá até a bandeira do Brasil. Chegamos até a bandeira do Brasil aqui, ó. Brasil! Tá aí ela. Gente, esse gato gigante aqui é feito todo de plástico, de material que ia ser lixo, né? Aqui, vou pegar. Todo feito de plástico. E ficou uma escultura muito linda. Aqui tem teleférico e lógico que a gente vai dar um passeio também de teleférico, porque nunca fizemos esse passeio de teleférico aqui em Lisboa. Vai ser a primeira vez, a gente vai aproveitar para fazer com meus sogros. Gente, esse aqui não parece o mascote da vacinação brasileira? Eu achei muito parecido, mas ele é o mascote Gil. Foi o mascote oficial da Expo 98 em homenagem ao navegador português Gil Eanes, que dobrou o cabo Bojador em 1434. Esse aqui é o Lago da Tágides, tudo feito de mármore, as esculturas. Frente ao Rio Tejo. Estamos indo rumo à estação do teleférico, porque a gente vai fazer esse passeio pela primeira vez aqui em Lisboa. Aproveitar que os meus sogros estão aqui, a gente vai fazer junto com eles. Aqui tem um calçadão enorme que você pode andar de um lado para o outro. Tem um calçadão só com um monte de restaurante. Depois eu vou mostrar a parte onde ficam os restaurantes e os bares. Quando você cansa de andar, ó, você pode ficar sentado aqui, admirando o rio, relaxando, namorando também. Ali é a Ponte Vasco da Gama, uma das maiores da Europa. Tem aproximadamente 12 quilômetros de extensão. Estamos chegando na estação do teleférico. Olha aqui. Vamos ver quanto é o passeio pra gente fazer. Já já eu mostro pra vocês. Aqui é onde a gente compra o ingresso pra ir no teleférico ali. Ó, aqui os valores. Os valores adultos. Tá, só a ida tá 7 euros. Ida e volta tá 9 euros. Crianças de 3 a 12 anos, 5 euros só ida e 6 euros ida e volta. Crianças até 2 anos é grátis. E o horário aqui, ó, das 11 às 18 horas. Tá, partiu o teleférico!
que tá achando do passeio de teleférico? Simplesmente maravilhoso, aprovado 100%. Lindo, lindo, lindo. Gente, acabamos de sair do passeio do teleférico, simplesmente maravilhoso. Cada ingresso, três pessoas, três adultos, custaram 7 euros cada. Foi só a ida. Tem a opção de ser ida e volta também, mas a gente escolheu só a ida. E simplesmente maravilhoso. Super recomendo esse passeio. E agora, após o teleférico, a gente vai continuar dando uma andada aqui pelo Parque das Nações, que é um parque gigante. Tem muita coisa para fazer, muita caminhada. Prepara as pernas para andar bastante, mas vale super a pena. Olha que barco lindo! Esse barco parece de filme. Muito lindo. Estamos aqui numa parte do Parque das Nações, onde ficam os bares e restaurantes. Vou mostrar para vocês. Essa parte aqui é onde ficam vários restaurantes. O que eu gosto muito aqui em Portugal é que os restaurantes eles colocam cardápios deles com os valores fora do restaurante. E aí você só entra se quiser. Enfim, é um corredor gigante com vários restaurantes. A gente não comeu nada aqui porque a gente já saiu de casa, almoçou em casa e depois veio pra cá. Então aqui a gente só gastou tomando um gelado, que é um sorvete, e gastou com teleférico. E transporte pra vir pra cá também. Agora nós estamos saindo aqui do Parque das Nações. Vamos em casa. Depois a gente vai levar meus sogros para uma hamburgueria que a gente adora aqui em Lisboa, que a gente gosta muito. E eu vou filmar para vocês também. Gente, já é noite, já estamos aqui no Bairro Alto, onde a gente trouxe meus sogros para comer um hambúrguer, uma hamburgueria aqui que a gente gosta muito. E o Bairro Alto é um bairro super badalado aqui de Lisboa. E trouxemos eles para conhecer também. Essa hamburgueria aqui, Cultura do Hambúrguer. Aqui é o cardápio. Aqui tem várias opções de hambúrguer. A gente sempre pede esse aqui, que é o Salgadeira, João. Que é o número 1 em vendas aqui. Já provamos outros, mas a gente acaba sempre pedindo esse, que é muito bom. E a gente pede também sempre essas cascas de batatas aqui, que são maravilhosas. Meu sogro aqui na Cultura do Hambúrguer comendo a maravilhosa casca de batata aí. Eu quero saber, tá aprovado ou não tá? Sim, aprovado. Pela primeira vez comendo casca de batata. Muito gostoso. Tá muito bom. Muito bom. Uma delícia. Aqui também tem essa limonada maravilhosa. Frutas vermelhas. Limonada de frutas vermelhas. É muito boa. Chegou o nosso pedido. Olha essa carne aqui. Então, para vocês verem. Estão quase acabando. Delicioso. Detonamos os hambúrgueres já. Ó. Mesa aqui. Limpinha. E a nota do hambúrguer? Nota 10 a nível de Brasil e nota 20 aqui em Portugal. Lindo, lindo, lindo. Que dá vontade até de gritar. Saímos aqui da Cultura do Hambúrguer. Tava tudo delicioso. E agora a gente tá indo comer a sobremesa. Aguardem que vai ser surpresa a sobremesa com meus sogros. Chegamos aqui pra comer a sobremesa. É nóis.
É bom? Uma delícia, super recomendo. Ai, que delícia! Gostou? Muito bom. Então, terráqueos, comemos a sobremesa, levei meus sogros pra comer lá Putaria, que é um crepe delicioso que tem lá no bairro Alto. E estamos aqui voltando pra casa. Chegamos ao fim de mais um vídeo, de mais um vlog. Obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Se inscreve no canal, deixa seu like, seu comentário. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!